Salve, salve família, eu sou MC Cachorro, minha rapaziadíssima, meus cachorros, minhas cachorras. Eu tô aqui fazendo reação pra essa música de MC Maneirinho e TZ Da Coronel de Um Minuto. Eu vou deixar reação a esse vídeo começando agora. De dia um tá produzindo na favela. De noite arregado, não entra nada. Vamos que vamos, porra. Estendendo de tomar tiro. Fudendo ela, filmando ela. Furando ela, filmando ela. O melhor começo pra uma música na minha carreira. Sério. Isso da hora. Alright, vamos. Mano, leva ri na toa. Lá no Mandela, o baile parou, passo pra metro. Na passarela, invejoso, reparou no ouro. Eu passo ela. A hora é essa. Minha tropa é só rachixe, sempre 10 anos na frente. Meu ódio camuflado na direita do meu pente. Eu peço fé em Deus, saúde e liberdade. Eu baile para um minuto pra matar a saudade. Os amigos passam, eu tô de longe pegando a visão. Atividade, se tu dorme, cê vai pro valão. O bonde passa, ela me olha dando condição. É pau nas surfistinhas, bala nos alemão. Vai, TZ. Eu quero escutar TZ. Vai, cachorro. Aí. É agora. Ei. Vai, irmão. Vendo ela, sem sentimento e sem coração. De novela, essa me... Sem sentimento, sem coração. TZ tá porra. Foda. Mistura perigo e tesão. De favela, só de olhar nós já sabe a intenção. Entendamento, essa mania de fazer milhão dos trem bar. No dia a dia é só puxar os amigos, é sem falha. Empilhou e veste, ela me pergunta e o trem fala. Minha droga, vendendo meus faixas, moendo seu lucro como se fosse as cargas. Se não fosse ninguém, ela nem me olhava por gerente. Se não fosse da cor aonde nós tava pra bater de frente. Mas tu pode escolher, remetente ou rajada. Nós trabalhar com a mente. O terror do mandado e sonho das safadas. Na hora do brado pra nós fuder. Ei, família, rapaziadíssima, por favor, deixa um comentário sobre o definição de na onda. Eu escutei várias vezes nas músicas funkeiro, música de trap, e nunca entendi a definição. Deixa um comentário pra mim. Fica com Deus. Na hora do brado pra nós fuder. Meu, falou! Essa música terminou bem rápido, mas meus comentários são tipo, fudendo ela, passando ela. O que eu falo mais, mano? Isso é a vida do MC e a vida que eu quero viver quando eu fico MC. Fica com Deus, tamo juntíssimo.